Fala galera, bem-vindo ao canal Leandro Motos 01. Galera, chegou aqui essa 150 aqui na oficina aqui tá fazendo um reparo no motor aí. Ela tá com um barulhozinho de corrente de comando, só que eu fui verificar aqui, a corrente de comando tá praticamente nova. Tá, podia se dizer aí com uma qualidade muito boa ainda. E aí eu fui aqui verificar aqui na árvore de comando, vou mostrar pra vocês aqui. O sistema aqui qual que é, ó. Olha a folga na árvore de comando. Então o problema é que o que está acontecendo? Esse garfinho aqui, ó, que prende o rolamento, ele está um pouco para cima. Então eu vou forçar ele um pouco para baixo, para poder travar o rolamento aí na posição, para ele não ficar com essa folga. Então dá um barulho meio insuportável, certo? Mas aí vai ficar show de bola aí. Depois de pronto eu vou estar postando o vídeo aí do motor em funcionamento aí para vocês aí, viu? Desde já você que não é inscrito aí, se inscreva no canal, deixe o seu joinha aí, deixe seu comentário, eu estarei respondendo a todos. Então fica aí a dica aí, ó. Caso apresentar barulho de corrente, algo assim, uma pancadinha em cima, se não tiver muito conhecimento aí, pode estar verificando essa questão aqui, ó, do eixo de comando, essa folga aqui, ó. Certo? Não tem folga lateral, certo? Pode balançar ele aqui, ó. Pode balançar ele assim, que não tem folga. A folga dele é só desse jeito aqui. Então eu vou estar resolvendo aqui e já volto aí pra estar mostrando a vocês depois de pronto.